Mas junto, né? Cruzada. Portãozinho pronto. Ele já vai vindo lá, ó. Vem por aqui. E dele pulo. Balneário bom, linha Araçá, Nova Canelária. Thank you.
mais um pequeno obstáculo, mas nada que essa bichinha aqui não resolva. Eita! Olha o bicho fortudo! Eita! Segue o baile. Passagem no pátio liberado, tudo certo. Vai, ó! Vai, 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 vai! O que é? O que é? O que é? O que é? Essa bosta. Foi mal. Tá com fuça, machucou? Esse Xena é um cavalo. Que deu, Xena? Maldito ponto morto, né? Ah, tem um espeto, você vê, no fora. Que deu? Espera! Esperei tu filmar. Ah, tem um cano, Xena, tá ali fora. Sim, é. Look, Shanna. Meu Deus do céu.
Vai ter desafio, gurizada. Pode ir embora. Um pouco da trilha para sábado.